Olá! Seja muito bem-vindo a esse canal, o canal Felipe Brito Oficial. E trouxe agora, olha só, hein? Tava aqui, ó, guardado na manga. Ele apareceu, ele chegou. Faltava ele, né, gente? Eu falei que o 14º salário era só o início da luta. Olha só, a partir de agora, a partir dessa semana, você vai ver um show no plenário. Agora todo mundo que é a favor do 14º salário vai subir em plenário, porque cadê o Arthur Lira? Ele tá sumido. Vocês já repararam que ele começou a andar sumido? Você que acompanhou minhas lives, agora aí, ó, chegou ele, Pompeu de Matos, o... Ele que criou, né, junto com a gente, o 14º salário, acabou de se pronunciar e falou: não acabou! Vamos correr atrás, pessoal! O 14º salário, pra quem acha, Felipe, mas estão falando aí, grana na conta? 14º salário não é só o dinheiro! O 14º salário é um símbolo de uma luta que começou. E o Pompeu de Matos acabou de mandar um vídeo pra gente. E acabou de anunciar, não acabou o 14º salário, o 14º é seu, doe a quem doer. 2022, ano eleitoral, é a hora de mostrar quem está do lado do povo e quem está do lado e quem está contra o aposentado. Tem dinheiro para tudo, menos para o aposentado. Agora é com você, deputado federal Pompeu de Matos, Rio Grande do Sul. Você não está sozinho. Se você que está assistindo agora também está junto com Pompeu de Matos, Felipe Brito, comenta aqui, Pompeu de Matos, força! Você não está sozinho. Você está com 37 milhões de aposentados e pensionistas. Eu estou vibrando porque eu acredito e acredito no poder da justiça. 14º salário não é dinheiro. 14º salário é fazer justiça. Coloca na tela aí. Não deixa, pessoal, de se inscrever nesse canal. Espalha esse vídeo de norte a sul, de leste a oeste. O 14º salário do INSS tem que acontecer. Não deixa morrer. É isso que eles querem. Eles querem que você desista da luta. O 14º salário não é questão de dinheiro. É questão de luta. Não desistir do 14º salário é questão de honra pra mim e esse canal Felipe Brito Oficial. Toca na tela aí. Bora lá. Eu quero aqui reafirmar meu compromisso, a minha luta em favor do 14º salário para os aposentados. Todos sabem, eu sou autor do projeto lá desde início de 2020 e viemos lutando dia a dia, mês a mês, ano a ano para aprovar esse projeto. Nunca foi fácil, todos os momentos foram difíceis, mas nós fomos vencendo etapa por etapa. Desde a Comissão de Seguridade Social e Família, onde depois de muitos debates nós aprovamos o projeto em 2021. Depois, na Comissão de Finanças e Tributação, muitas negociações com o governo, com o Ministério da Fazenda, com a Casa Civil, com a representação, a base política do governo na Comissão de Finanças e Tributação, que é aquela que define de onde vem o dinheiro para pagar a conta, ou seja, as fontes de financiamento. Foi aprovado também por unanimidade, depois de muitas negociações, foi para a CCJ ainda no final do ano passado. Está lá na CCJ até então. E vários deputados trabalhando nesse tema, até porque o projeto já não é mais só do deputado Pompeu de Matos. É de todos aqueles que na Comissão de Finanças e Tributação aprovaram. Na Seguridade Social também aprovaram. Então são dezenas, centenas de deputados comprometidos querendo a mesma coisa. Agora, na CCJ, o deputado de São Paulo, nosso querido deputado Silva, ele, que é o nosso relator, já deu o parecer favorável. Ricardo Silva é um lutador, um jovem guerreiro, e o projeto está pronto para ser votado. Inclusive, com o recolhimento de assinaturas para urgência. E, pasme, nesse interim, o governo se movimenta, vendo que o projeto seria aprovado, e cria ações de retrocesso, tentando impedir que o projeto avance, empurrando com a barriga. É uma coisa inimaginável. E mandar o projeto voltar para a comissão do Sidoso.
passar novamente na Comissão de Finanças e Tributação e até, se for o caso, colocar numa comissão especial. Tudo para atrapalhar, tudo para atazanar. Um desrespeito não só com os parlamentares que já votaram e aprovaram o projeto em duas comissões, mas um desrespeito também e especialmente com o nosso aposentado, contigo, meu irmão, aposentado, aposentada, pensionista. Ora, aqueles que trabalharam uma vida inteira, se dedicaram, contribuíram para o sistema do INSS, se aposentaram com 4, 3, 2 salários e hoje estão ganhando 2, 1, 1,5, 1 salário, a imensa maioria, 90%, porque os seus salários foram crescendo que nem cola de burro, para baixo. O salário mínimo aviltado, miserável, o menor salário mínimo do mundo. Na América Latina, nós perdemos para Uruguai, para Argentina, para Bolívia, para o Chile, para o Paraguai. O único país que a gente compete de igual para igual com a Venezuela, que não é o modelo. O resto tudo tem salário mínimo maior e melhor que o Brasil. E o aposentado vive do salário mínimo, todos nós sabemos. Então é um absurdo o que estão querendo fazer, exatamente para castigar o aposentado. Não basta que o aposentado já sofreu uma vida inteira carregando o Rio Grande nas costas, carregando o Brasil nos ombros, fazendo a sua parte. E agora na hora que vão receber aquilo que é justo, que é de direito, que está aprovado, nós precisamos de forma assim muito clara mostrar a nossa indignação. Mas nós não vamos jogar a toalha. Nós vamos para dentro da comissão, nós vamos para a comissão do idoso, nós vamos para a comissão que tiver que ser, nós vamos lá brigar por aquilo que nós acreditamos. Um boi para não entrar na briga, uma boiada para não sair. Nós abrimos a porteira e largamos campo afora porque nós queremos e precisamos e vamos aprovar esse projeto. Política e feijão é só na base da pressão. Então queremos que os aposentados pressionem o seu deputado, pressione a sua base, mande e-mail, cobre que os netos, enfim, não vão desrespeitar os nossos aposentados. Porque para agradar os netos não precisa matar os avós. Respeitem os avós. E eu não tenho medo dessa luta, porque eu acredito na nossa força, na unidade dos nossos deputados. Vamos colocar esse projeto em votação. Colocar em votação, não tem nenhum deputado que vote contra. Eles querem, então, colocar para baixo do tapete. Ficar chocando os ovos da gança. Não vão levar. Nós vamos pelear porque a gente tem convicção. A minha convicção é tanta, tal e tamanho que se não tivesse ninguém para ouvir o que eu estou dizendo, eu seria capaz de dizer para mim mesmo, para aumentar a convicção que tem daquilo que eu acredito. E eu acredito que é possível, que dá, e tem que ser com muita luta. Nós chegamos até onde chegamos com muito esforço. Não foi fácil. E daqui para frente é tão difícil contra. Mas a nossa disposição, a nossa gana e a nossa garra será maior ainda, porque estamos trabalhando em favor de quem precisa, merece, necessita e tem direito, que são os nossos aposentados. Vamos à luta, desistir jamais e não vamos esmorecer. Muito obrigado.